Você tá precisando de ajuda, né, pastor? Tem que pegar muita coisa. Meu Deus, o carro já tá lotado. E vai dar mais ainda daqui a pouco. Vai ter pula-pula? Vai ter pula-pula se o Caio montar. Meu Deus, difícil de montar. Chama os irmãos aí pra te ajudar. Quem puder ajudar, vem. Em nome de Jesus. Fui que eu tenho que comprar um negocinho. Gente, a Tainara tá aqui me perturbando. Ó, vai pegar o vinagrete mentira. Rainha, manda ela pegar, rainha. Ai, carinho. Reina. Olha meu arroz, gente. Gente, o vinagrete da Tainara. A gente colocou só um pimentãozinho e uma azeitona. Lindão, né? Cheiroso e gostoso. Bora comer, meu povo. Hoje é dia de alegrar, hein? Ninguém triste, viu? Levanta a alma que Jesus está voltando. E compreendendo bem isso, a gente faz o que Mateus 6,33 diz, né? Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça. Olha as bênçãos correndo atrás, as de você. E as demais correm muito atrás de bênçãos, né? Na verdade, aquele que obedece a Cristo, que está segundo a palavra dele, as bênçãos é que correm atrás do crente. Então é uma verdade que está inserida na palavra. Agradecer seu grande amor, porém estou gozando do favor da sua lei, entoando aleluias ao meu rei. Oh, glória a Deus Jesus, pois é digno de louvor, é meu rei, meu bom pastor e meu Senhor. Deus é Deus do poder, Deus maior, Deus vivo. Oi, Cáculo. Eu, no ano passado, eu trabalhei aqui, ajudei aqui bastante com Deus também aqui, glória a Deus, aleluia. E aí, passado uns dias. Vou dar um palitinho, tá? Mamore, como foi o culto? Muito gostoso. Maravilhoso, né? Maravilhoso. E o pessoal não quer ir embora, né? Porque lá estão frutando ainda. Estamos comendo batata da fogueira. Batata assada. Batata assada, batata doce e batata inglesa. Já comi doce, agora eu tô comendo inglesa. Como que tá o coração do pastor? Então assim, Meus amores, vim aqui pra terminar, finalizar esse videozinho com vocês. Mas já quero dizer pra vocês que eu tô muito feliz, agradecida. O culto Ação de Graças foi maravilhoso, tava cheio o lugar. Eu não pude filmar todo mundo, né? Porque eu não gosto muito de filmar sem autorização das pessoas, né? Mas o culto foi maravilhoso, as oportunidades, os testemunhos de cura. Maravilhoso demais o que Jesus está fazendo no nosso meio. Então, eu vim aqui para terminar esse videozinho com vocês. Esse foi um pedacinho do dia que nós assamos a batata, viu? Foi uma delícia a batata assada na fogueira, uma delícia mesmo. Eu espero que Jesus abençoe vocês muito na vida de vocês, que vocês tenham sonhos realizados em nome de Jesus e que vocês possam trabalhar em favor do reino de Deus nessa terra, esparramando o amor, a vida, a saúde e a paz por aí, tá bom? Porque de maldade o mundo já está muito cheio, ninguém merece. Amém? Que Deus abençoe você, te dê uma noite tranquila de sono, em nome de Jesus Cristo. Paz na alma de todos. Beijo no coração.